Magandang araw mga kaperi. Muli tayong nagbabalik para maghatid sa inyo ng mga bagong-bagong video para sa araw na ito. Huwag niyong makalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bagong nating video na ina-upload. At kaya nga tayo ay mayroong bagong upload na taga Brazil. Tara at sama-sama natin siyang panoorin. Maligayang panonood sa inyong lahat, mga kapere. Ako? Vale. Tchau. Ah, tá. Que lugar? E você, hacker, de onde você é? Recife. Quando você falou Recife, eu só lembrei, ó. Nada. Quando você falou do RJ, eu só lembrei, ó. As que comandam o mundo atrás. Ah, que a parte de 300. E SP, eu só lembro de guarda-chuva. Forró, não, eu lembrei do brega. Do nada, ó. Recife, eu lembro do brega funk. Rio, eu lembro de pipoco. São Paulo, eu lembro de guarda-chuva e piscina. As pessoas em volta da piscina. É. Julgando você pelo seu estado. Mas onde você mora é Trampa e eu lembro do forró. Você mora num lugar tranquilo, hacker? Não é todo lugar que é, né, assim, que as pessoas ficam, nossa, o Rio é assim, mas eu acho que não é todo lugar que é tão, tão doido, né? Igual passar na TV. Hanggang dito na lamang po ang ating video at muli tayo magbabalik pagkalipas lamang ng ilang sandali. Não sei quem é, não. Acho que Troy eu já ouvi falar. Gente, eu tô com uma afta aqui. Olha o chinelo preto meu. Aqui, véi. E dói, viu? Quando eu faço assim, ó. Nossa. Nem vou ficar mexendo muito.